For as long as people have walked the Earth, they've wondered how to fly. We have spent more than a decade crafting tools for dreamers. Now, we're going one step beyond with an immersive experience unlike anything else. Introducing DJI FPV. World's first ready-to-fly FPV drone that lets users of any skill level feel the thrill of immersive flight. This is DJI FPV. Salve, rapaziada! Aqui estamos nós, salve salve, meus grandes amigos. Eita lá, esqueci-me de colocar aqui o ISO aqui no zero, mano. Será que agora será possível? Deixa-me cá ver. Agora configurações avançadas da câmara. Pois, agora não é possível porque o drone está a gravar, hein, rapaziada? Vamos deixar ficar aqui. Prontos. Ok. Vamos lá levantar aqui o bichinho e vamos tentar ir dar agora ali uma saltada ali à cascatinha. Ok, meus grandes amigos. Aquele salve. Bom, vamos lá. 12 GPS. Startar aqui o bichinho. Assim. E bom, vamos lá. Já marcou o ponto inicial e lá vamos nós, ó. A gente já sai assim por aqui, ó. Xingling, hein, tio? Agora vamos tentar. Meu, que escuro, rapaziada. Agora vamos tentar ir ali à cascata. Aquele salve aí de coração aí para todos, rapaziada. Espero que vocês estejam aí todos bem, todos de ótima saúde. Muito obrigado aí a todos vocês que acompanham aí o meu canal. Olha só aqui, meu. Assim, tenho que baixar o gimbal um pouquinho, que é por causa da claridade. Meu, estas árvores aqui já nem estão laranjas sequer. Elas já estão, meus amigos. Cascata está lá no fundo. E agora vamos ir por aqui, rapaziada. Tá. Vamos vir por cá. Está ali uma maquineta ali embaixo, tal. Vamos vir aqui por cima. Por aqui ainda não viemos. Xingling. Nossa, meu. Que dronezão, este drone vai, meu, chega a todo lado, ele entra em todo lado, meus grandes amigos, olhem só. Olhem aí, que pinheiro é isto? Carraculas, é só um tronco, meu. Isto não é um pinheiro, é só um tronco. Valha-me Deus, mano. Vou perder sinal. Oh, não foi do RC, do pronto, o HD. Vamos vir por aqui e depois vamos descer ali um pouco à esquerda, ali à cascateixa. Nos vamos já virar aqui, ó. Meu, este drone vai a todo lado, hein, rapaziada? Tu é doido, mano. Subir aqui o gimbal, aqui um pouquinho. Sim. Tic. Sim, senhor, hein, rapaziada? E está no modo normal, hein? Olhem aí a cor aqui desta, ó. Amarelinhos, olhem só que bonitos, é? Bonitations aí a bagaça, hein, rapaziada? Olhem só, uau. Como é que ele está? 100 e tal metros de altura, 200 agora, do ponto de onde colou, hein, rapaziada? Olhem aí os montanheques aí para a parte de cima. Subir aqui o gimbal aqui um pouquinho, ó. Vamos subir por aqui. Meu, nem todos os voos são iguais, hein, meus amigos? Vocês podem ter a certeza, nem todos os voos são iguais, ó.
Estão a ver? Vamos virar aqui à esquerda. Aqui mora uma águia, hein, rapaziada? Olha, estou mesmo em frente à casa dela. Vamos colocar aqui o modo sport para a gente chegar lá embaixo à cascata rapidinho. Já está nos 90 e tal por hora este drone. Meu, tu é doido. Caráculas, hein, tio? Meu, que velocidade, mano. Está nos 400 metros. Está um pouco de vento lá, que eu estou a sentir o drone. Eu sinto no drone, porque assim, vocês aí na imagem são capazes de não reparar. Porque, como é que eu vos vou explicar? Porque ele tem um estabilizador, tá, rapaziada? Agora eu aqui pelo óculo noto muito bem o... olhem aí a cascateixa, não? Eu aqui através do óculo eu noto muito bem, rapaziada, tá? Qualquer balangadazinha que ele dê, eu noto, ó. E o vento lá, lá está vento. Vamos parar aqui um pouco? Sim, está. Está vendo que ele está a bailar um pouquinho. Zique, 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 tal. Tchingaling. Aí a cascatinha, vamos virar por aqui à direita. Não anda aqui ninguém. Já foi tudo embora, ainda bem também. Ainda bem, rapaziada. Aqui tem este caminhozito aqui que desce tal, xingling. Aqui esta bagaça, meu. Meu, este drone aqui, ele é foda de sinal, hein? Esse morro aí à direita vai-me fechar, ó. Eu não digo, fechou-me esse morro, tenho que levantar. É, fechou-me este morro aqui, ó. Estão a ver aqui, ó. Está aí este morro aqui, porque eu estou bem lá no fundo. Carráculas, mano. Uau! Olhem só este morro aqui em cima, hein? Ao lado aqui da cascateixa. Reparem aí, está vento lá. E o vento está a bufar lá. Ah, pois está vento, está. E não é pouco. Pelos vistos, não é muito pouco o vento que lá está a bufar. Tentar vir aqui. E agora vamos tentar vir aqui em cima. Isto já não anda aqui ninguém. Olha só, rapaziada. Hein? Que imagem, hein? Uau, hein, tio? E esta é a cascata só de cima. Tá, rapaziada? Agora vem aí a cascateixa-nos da parte de baixo, hein, rapaziada? Ó. Ela agora daqui, desce por aqui, xingling. E agora vai aparecer aí a cascateixa naquela... Olhem só. Meu, como é tão bom ter um drone. Eu nunca estive ali. Hein, rapaziada? Eu nunca estive ali, meu. Nunca lá fui ver aquilo ali, assim, de tão perto. Estão a ver? Nunca lá fui ver isto aqui de tão perto. Meu, o vento lá está foda, meu. O vento está meio brabo lá. Só levantar aqui um pouquinho o gimbal. Meu, nunca lá fui, rapaziada. Vou-vos contar, hein? Agora está aqui a outra cascateixa, não? Estão a ver lá aí? 46 de bateria. Olha só que coisa mais linda. Já algum ser humano chegou aqui a este ponto de ver a cascata aqui, ó? Assim, rapaziada? Eu acho que não, só se fosse de helicóptero, mas um helicóptero aqui também não vem, né? O que o drone proporciona, meu. Hein, rapaziada? Já alguém veio aqui, ó? Neste ponto onde está o drone, já alguém aqui veio? Não, meus amigos, ele agora vai virar para cá que vai ativar o Go Home. Anda, ativa, filho. Não, cancelar, porque senão ele vai ali para o lado dos cabos. E agora a gente vamos voltar. E olha só que coisa mais linda aí embaixo, ó. Caráculas, meu, que sensação, uau.
Ah, eu dou-me a impressão que também dá para subir para a cascata por aqui. Pois dá para subir aqui à esquerda. Bom, vamos começar a descer. Ah, tem aí essa pontezinha. Dá para subir lá para cima por aqui. Por essa ponte. E depois. Prontos, como é que eu vos vou explicar? E depois da ponte seguir aquele caminhozinho ali. Escureceu. Vamos vir para cá. Nossa, meu, nestas curvinhas é que uma pessoa dá. Olhem aí, fiozão aí. Nestas curvinhas é que a gente dá assim umas tonturas, sabe? Vamos vir por cá. Por aqui ainda não vim, rapaziada, ainda não conheço. Usei o riachozinho, 34 de bateria, ele chega, ó. Vamos dando a curva aqui pelo riacho. Cuidado aí com esse pinheiro. É meu, que aí esses pinheiros às vezes aparecem aí do nada, uma pessoa bem concentrada e às vezes não os vê, porque eles estão camuflados com os outros, sabem? Sabem? Os pinheiros estão todos encostados e uma pessoa às vezes não os vê. Bom, vamos vir por aqui. Eu não posso levantar muito mais o gimbal. Antes ele já vai fazer outra vez o go home. Pronto, está preocupado em vir para casa. Bom, rapaziada, aquele grande abraço. Realmente ele ainda está um pouco longe também, é? 29 de bateria. Vamos colocar modo sport para trazer o bichinho, meu. Assim, olhem a velocidade, meu. Tu é doido, mano. Agora já viemos diretos, porque já temos pouca bateria, tá? Rapaziada, ok? Agora falta ver se eu consigo entrar assim por aqui. Deixa-me cá ver. Claro que consigo, então não consigo, meus amigos, hein? Bom, vamos aterrar aqui o bichinho. Nossa, ele é mais lindo. Coisinha mais linda, rapaziada. Meu pai, tu é doido. Este drone é muito lindo, meu. Bom, é isso aí, meus caros amigos. Um grande abraço aí, forte de coração. Já chegou aqui o bichinho, tá? Deixar aquele beijinho grande à minha fã número 1. Aquele beijinho grande à minha princesa linda. E aquele abraço aí para todos vocês. Vou terminar este videozinho, tá, rapaziada? Que eu só está com um. Deixem-me ver. 22 de bateria. Prontos. Tenho que desligar este drone. Aqui terminamos o segundo voozinho. E vemo-nos no terceiro e último voo. Tá, rapaziada? Um grande abraço. E até ao próximo voo. Tchau, tchau. Fui.